Nesta videoaula, eu vou fazer um jogo de cozinha bem simples. Ele é todo em bloquinhos de três pontos altos, separados de uma correntinha. Aqui eu tenho um tapete que pode ser usado na frente da geladeira, na frente do fogão. E eu vou passar aqui com quantos pontos aqui também, quantas correntinhas precisa para fazer o tapete da frente da pia. Este aqui tapete, que é o menor, ele ficou 45 de largura por 65 de comprimento. Eu comecei aqui ele com 34 correntinhas. O da frente da pia, ele ficou com 45 de largura e 1,20 de comprimento. Então, eu vou fazer este menor e você pode fazer o da cozinha seguindo as mesmas instruções deste tapete menor. Você pode fazer o tapete da pia, só aumentando aqui as correntinhas iniciais. Depois aqui o processo é o mesmo. Eu trabalhei aqui por 16 carreiras e depois fiz o bico. Se você quer ele um pouco mais largo, você pode trabalhar aqui mais duas carreiras. Então, eu trabalhei aqui sempre carreira de números pares para que depois aqui fique certinho para fazer o bico. Então, aqui eu preciso que esses espacinhos fique números ímpares. Vou contar aqui, ó. Nessa última aqui, carreira antes do bico. Então, tenho aqui o canto, um espacinho, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Para que fique certinho aqui o leque. No próximo, um ponto baixo, leque e ponto baixo. Então, se você for aumentar, aumente sempre de duas em duas. Eu vou usar um barbante número 6 e agulha 3,5. Então, aqui eu vou começar com 34 correntinhas. Vou fazer o meu nozinho aqui inicial. E agora, eu vou fazer as 34 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer assim até ficar com 34. Para o tapete da pia, eu vou começar com 130 correntinhas. E para este tapete menor, eu vou começar com 34 correntinhas. Depois que eu fiz as 34 correntinhas, eu conto três correntinhas, venho na quarta e faço ponto alto. Então, aqui eu tenho uma correntinha, duas, três, venho aqui na quarta e vou fazer dois pontos altos no mesmo espaço, fazendo aqui o meu primeiro bloquinho, onde eu vou formar o canto quando eu terminar esta carreira. Depois que eu fiz os três pontos altos, que são as três correntinhas e mais dois pontos no mesmo espaço, vou fazer uma correntinha de separação. Vou fazer um ponto alto, pulando aqui uma correntinha de base. Então, vou na próxima e vou fazer um ponto alto. Vou na próxima. E faço um ponto alto. Vou na próxima, faço ponto alto. Novamente, uma correntinha de separação. Pulo um ponto de base, vou na próxima e faço ponto alto. Uma correntinha, vou pular um ponto de base, fazer três pontos altos, um ponto em cada correntinha, faço novamente uma correntinha de separação e vou continuar assim até chegar aqui nesta ponta. Cheguei aqui na outra ponta, eu tenho aqui, ó, ainda uma correntinha e mais uma correntinha, que aqui é onde vai ser o meu outro canto.
Então, aqui, se você quer aumentar, aqui, quando eu fiz as 34 correntinhas, se você quer fazer um pouco maior, e também no da pia, que eu comecei com 130 correntinhas, que vai ficar com 1,20, mas se você quer fazer mais, mas se você quiser fazer maior, você vai aumentar de 8 em 8 correntinhas, para aumentar aqui de 2 em 2 bloquinhos. Para que na volta do meu tapete dê número ímpar, tanto aqui deste lado como aqui no comprimento. Então aqui se precisa aumentar, aumenta de 8 em 8 correntinhas. Depois você volta aqui na quarta e continua fazendo da mesma forma que foi feito aqui. Quando chego aqui nessa ponta e fiz uma correntinha de separação, vou pular esse ponto de base e venho aqui neste primeiro ponto onde começamos o nosso trabalho. Aqui eu vou fazer três pontos altos no mesmo espaço. Duas correntinhas, mais três pontos altos no mesmo espaço. Duas correntinhas e mais três pontos altos, tudo aqui no mesmo espaço. Vou fazer uma correntinha de separação. Então, aqui eu vou ter o meu cantinho, onde eu vou fazer na próxima carreira, que eu vou fazer um leque e aqui mais um leque. Agora eu fiz uma correntinha de separação e vou fazer aqui ponto alto na direção do mesmo ponto alto aqui do outro lado. Então vai ser um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha de separação e continuo fazendo aqui ponto alto na direção do mesmo ponto alto deste outro lado. Vou fazer assim até chegar ali no outro canto. E aqui nós vamos terminar então o nosso outro cantinho do tapete, que vai ficar da mesma forma que este. Aqui eu cheguei no próximo cantinho do tapete. Então aqui eu tenho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloquinhos de três pontos altos separados de uma correntinha e mais esse cantinho. E agora aqui eu vou terminar o outro cantinho do nosso tapete. Fiz uma correntinha de separação. E aqui onde eu comecei este canto, eu vou terminar aqui no mesmo espaço. Então eu vou fazer aqui mais três pontos altos. Vou fazer duas correntinhas de separação e mais três pontos altos. E aqui eu vou terminar com um meio ponto alto, que equivale a essas duas correntinhas. Eu vou dar uma laçadinha aqui na agulha. Aqui na terceira correntinha onde eu comecei esta carreira, eu vou terminar com meio ponto alto. Vou puxar o fio e tirar essas três alcinhas de uma vez. Então, aqui eu vou ficar com meu outro cantinho, igual aqui. Agora, eu vou trabalhar da mesma forma que eu fiz um jogo americano que eu tenho no meu canal, que é da seguinte maneira. Eu trabalhei a primeira carreira do lado direito e agora a próxima eu vou virar o trabalho e vou trabalhar do lado avesso, para que ele fique bem retinho, assim o tapete, quando termina, ele fica bem certinho assim, ó. Então, essa técnica eu aprendi com a artesã Vânia Coelho e agora estou fazendo assim os meus trabalhos. Então, aqui, depois que eu fiz o meio ponto alto, eu vou fazer três correntinhas
e vou virar aqui para o lado avesso. Aqui nesse cantinho, eu sempre vou começar o leque e vou terminar quando estiver chegando aqui. Então, eu sempre vou fazer as três correntinhas e mais dois pontos altos. Quando eu estiver aqui finalizando, eu faço novamente três pontos altos e termino aqui com meio ponto alto. Depois que eu fiz os três pontos altos, eu faço uma correntinha de separação. E onde eu tenho aqui esse espaço do cantinho, eu vou fazer o meu primeiro leque. São os três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Aqui nesse cantinho, você também pode fazer com três correntinhas. Eu já fiz com duas correntinhas, já fiz com três correntinhas, ele não dá alteração no trabalho. Agora que eu fiz o leque, eu vou fazer uma correntinha de separação. E em cada espacinho que eu tenho aqui de uma correntinha, eu vou fazer os bloquinhos de três pontos altos. Uma correntinha de separação e três pontos altos. Então, eu terei sempre aqui nas laterais do tapete o bloquinho de três pontos altos separados por uma correntinha. E o tapete todo vai ser assim. Em bloquinhos de três pontos altos, uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha. Quando chega no leque, eu faço o leque dentro do outro leque da carreira anterior. Então, aqui eu vou fazer até chegar aqui deste lado e já volto para terminar. Aqui eu já cheguei no meu outro cantinho do tapete, eu vou fazer leque dentro aqui desse espacinho onde tem as duas correntinhas. Eu vou fazer três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo espaço. Vou fazer uma correntinha de separação entre um leque e o outro. Aqui no outro cantinho, eu vou fazer novamente o leque, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Vou fazer uma correntinha de separação e em cada espacinho de uma correntinha, vou fazer os bloquinhos de três pontos altos, uma correntinha de separação, vou no próximo espacinho de uma correntinha, três pontos altos. Vou fazer assim até chegar aqui onde vou terminar o próximo leque. Cheguei aqui então, vou terminar esse outro leque. Depois do bloquinho eu fiz uma correntinha. Venho aqui no mesmo espaço onde eu comecei. Se você tem dificuldade, talvez aqui para iniciante, você pode aqui não perceber e começar a passar por cima e não achar mais aqui o início da carreira. Então, aqui quando você inicia essa carreira, você pode sempre fazer uma marcaçãozinha aqui, deixa um fio amarradinho, para que você não se perca aqui nesta hora de fazer aqui o término da carreira. Então, aqui eu faço três pontos altos, como eu já tenho aqui os três pontos altos quando eu iniciei a carreira, então eu termino meu leque com meio ponto alto.
Aqui onde eu fiz a terceira correntinha para iniciar a carreira, eu vou terminar aqui com meio ponto alto. Tiro tudo de uma vez, ó. Ficando assim. Vou fazer as três correntinhas para iniciar a carreira. Vou virar o trabalho novamente. E agora eu vou trabalhar do lado direito. Então aqui eu tenho a primeira do lado direito, a segunda do lado avesso, a terceira carreira do lado direito. Vou começar o leque novamente, fazendo mais dois pontos altos. Contando com as três correntinhas que eu subi, eu fico com os três pontos altos. Vou fazer uma correntinha de separação, vou para o próximo espaço de uma correntinha e faço três pontos altos. Então, aqui toda a carreira eu vou começar assim, ó. Vou subir as três correntinhas e fazer dois pontos altos, e termino depois, quando eu estiver aqui finalizando a carreira, eu vou fazer mais três pontos altos dentro do mesmo espaço para terminar o meu leque. E termino com meio ponto alto aqui na terceira correntinha. E aqui onde eu tenho espaço de uma correntinha, eu sempre vou fazer bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Vou fazer e volto quando estiver aqui nessa parte aqui, ó. Onde eu vou fazer o leque, uma correntinha de separação, um bloquinho de três pontos altos, uma correntinha e o leque novamente. Cheguei aqui no meu cantinho. Toda vez que eu chegar aqui onde eu tenho o leque, eu vou fazer leque sobre o leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo espaço. Ficando assim. Agora eu vou fazer uma correntinha de separação. Agora, sempre nesse espaço de uma correntinha, vai ser igual eu fiz aqui, ó. Vou fazer uma correntinha e três pontos altos. Uma correntinha, onde eu tenho leque, eu faço leque dentro do leque da carreira anterior. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Então, ele é um tapete bem fácil, bem rápido de fazer e bem econômico também. Gasta pouco barbante. E aqui eu vou continuar fazendo os bloquinhos de três pontos altos separados de uma correntinha. Então, aqui nessa carreira eu tenho um bloquinho, na próxima eu vou ter dois bloquinhos entre um leque e outro, e assim vai continuando por todo o trabalho. Vou fazer aqui então mais uma vez, quando chegar aqui eu volto para terminar a carreira. Cheguei novamente aqui onde eu iniciei a carreira e vou terminar com mais três pontos altos. Depois que eu fiz os três pontos altos, eu dou uma laçadinha aqui na agulha, venho na terceira correntinha onde eu iniciei a carreira e termino com meio ponto alto. Tiro tudo de uma vez. Subo as três correntinhas, viro o trabalho e começo novamente a próxima carreira, fazendo os três pontos altos, contando com as três correntinhas que eu subi, uma correntinha de separação, e no espaço de uma correntinha eu faço os bloquinhos de três pontos altos. Novamente, três pontos altos,
uma correntinha onde eu tenho o leque, passo o leque dentro do leque. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo espaço. Uma correntinha de separação e bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Então, eu vou fazer assim por 16 carreiras. Aqui eu tenho uma, duas, três, estou na quarta carreira. Aqui na quarta carreira, eu tenho os espacinhos, eu vou ficar com o número ímpar. Um, dois, três, quatro, e mais outro cantinho. Quando eu terminar aqui, vou ficar com cinco. Na próxima carreira, vai ficar número par. Então, ao invés de ficar aqui com cinco, eu vou ficar com seis. Ele sempre vai aumentar de um em um espacinho aqui, ó. Então, por isso, eu preciso trabalhar números pares aqui na carreira para ficar números ímpares nos espacinhos. Então, se você vai aumentar, sempre cuidar, então, para aumentar de duas em duas carreiras. Se você for fazer este mesmo bico aqui, ó. Eu vou trabalhar por 16 carreiras e volto para fazer o bico. Já trabalhei as 16 carreiras. Agora aqui eu já finalizei a minha carreira. Depois que eu finalizei a carreira, eu vou fazer o bico. Então aqui eu estou na 16ª carreira. Vou fazer três correntinhas para iniciar a carreira novamente e vou virar o meu trabalho. Então aqui, ó, eu tenho a primeira do lado direito e agora o bico eu vou fazer também para que fique do lado direito. Fiz as três correntinhas, eu vou fazer mais três pontos altos no mesmo espaço. Então, nos cantos, eu vou ficar com quatro pontos altos. Contando aqui com as três correntinhas, eu tenho quatro pontos altos. Vou no próximo ponto alto, sem correntinha de separação, e faço mais um ponto alto. Então, em todos os cantos, eu vou ficar aqui nos leques, onde eu tenho leque. Dentro do leque, eu vou fazer cinco pontos altos. O ponto picô e novamente cinco pontos altos, contando com este outro ponto aqui que eu coloquei em cima do próximo ponto. Depois que eu fiz aqui os cinco pontos altos, sem correntinha de separação, eu vou fazer um ponto baixo no espaço de uma correntinha. Vou fazer um ponto alto aqui onde eu tenho o próximo espaço de uma correntinha, num ponto antes. Eu faço um ponto alto e dentro do espaço faço mais três pontos altos. Aqui eu vou ficar com quatro pontos altos sem correntinha de separação. Vou fazer quatro correntinhas. Venho aqui, bem aqui em cima desse ponto alto. Pego as duas alcinhas e faço um ponto baixo. Então, aqui eu tenho o primeiro ponto picô. Vou fazer novamente quatro correntinhas. Pego as duas alcinhas aqui, bem no início, onde comecei aqui as quatro correntinhas, aqui embaixo, eu tenho essas duas alcinhas. Eu pego e faço ponto baixo. Então, eu vou fazer assim com dois pontos picô de quatro correntinhas. Volto aqui no mesmo espaço, faço três pontos altos nesse espaço de uma correntinha. E mais um ponto alto no primeiro ponto aqui, ó.
Então, eu vou ficar com quatro pontos altos. Aqui eu tenho quatro, dois pontos picôs e mais quatro pontos altos, sendo três aqui no mesmo espaço e o outro ponto no próximo ponto alto. Vou no próximo espacinho de uma correntinha e faço ponto baixo. Vou aqui no próximo ponto alto, pulo esses dois pontos, vou aqui no terceiro, faço um ponto alto e no espaço de uma correntinha mais três pontos altos. Sem correntinha de separação, eu vou ficar aqui com quatro pontos altos juntos. Ponto picô de quatro correntinhas. Venho aqui na altura aqui do ponto alto, pego as duas alcinhas, faço ponto baixo. Quatro correntinhas. Aqui no próximo pontinho, pego as duas alcinhas e faço ponto baixo. Volto aqui no espaço de uma correntinha da carreira anterior e faço mais três pontos altos. Vou no próximo ponto e faço mais um ponto alto. No próximo espaço, um ponto baixo. E vai ficando assim. Aqui eu vou terminar este cantinho quando estiver aqui finalizando a carreira. Então, aqui eu vou fazer, continuar assim. Como eu tenho aqui esses espacinhos, números ímpares, vai dar certinho. Quando eu chegar no próximo canto lá, vou fazer o ponto baixo e depois eu volto para fazer o canto com vocês aqui deste outro lado. Cheguei aqui no meu cantinho, então. Fiz o ponto baixo aqui no último espacinho e agora que eu tenho o leque aqui no canto. Então eu vou fazer um ponto alto neste ponto alto aqui do leque. E agora eu vou fazer mais quatro pontos altos aqui. Então em todos os cantinhos eu vou fazer um ponto alto aqui em cima deste ponto e mais quatro pontos altos. Vou ficar aqui com cinco pontos altos, contando com este ponto aqui. Então, a única diferença aqui das laterais e do canto é que aqui eu tenho um ponto alto aqui neste ponto mais três pontos altos. Então, aqui eu tenho quatro e os dois picôs. Aqui eu vou ficar com cinco pontos altos e vou fazer os dois pontos picôs e depois faço mais quatro pontos altos aqui nesse espaço e um ponto alto aqui no próximo ponto. Então, depois aqui dos cinco pontos altos, eu faço quatro correntinhas e o ponto picô. Quatro correntinhas e o ponto picô. Então, aqui ele continua igual. O ponto picô aqui. Depois que eu fiz os dois pontos picôs, eu termino aqui este leque com quatro pontos altos aqui no mesmo espaço. Quatro e mais um ponto alto aqui no primeiro ponto aqui, ó, depois do leque. Vou para o próximo espaço de uma correntinha e faço um ponto alto. Aqui para o meu ponto, eu não preciso fazer correntinha de separação. Ele fica bem certinho. Mas se você vê que precisa que fazer um ponto alto nos cantinhos para não ficar repuxado, você pode fazer uma correntinha de separação, porque depende da tensão do ponto de cada um. E agora aqui eu vou continuar fazendo da mesma forma que eu fiz aqui deste outro lado. Vou fazer um ponto alto e no espaço de uma correntinha eu faço mais três pontos altos, os dois pontos picôs
Então, aqui eu fico com 4, contando com este primeiro ponto, que é a única diferença que tem aqui dos cantinhos onde eu tenho o leque. Aqui eu fico com 5 pontos altos e aqui eu fico com 4 pontos. Vou continuar assim até finalizar a carreira. Então, aqui eu vou continuar fazendo os 2 pontos picôs e termino fazendo 3 pontos altos e mais um ponto alto no próximo ponto. Vou fazer assim até finalizar a carreira. Quando chegar aqui, eu vou terminar fazendo os pontos picôs e terminando aqui o leque. Quando chegar aqui, eu vou terminar o leque e fazer os pontos picôs. Cheguei aqui no final da minha carreira, já fiz aqui os leques com ponto picô, então em todos eles eu tenho aqui os 2 pontos picôs com 4 correntinhas. Depois que eu fiz aqui o leque, eu faço ponto baixo. Depois que eu fiz o ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto. Aqui eu pulo o primeiro, o segundo, aqui no terceiro ponto, faço um ponto alto. E aqui dentro do leque eu faço mais 4 pontos altos. 2, 3, 4. Contando com este primeiro ponto, eu fico com 5 pontos altos. Passo 4 correntinhas para fazer o ponto picô. Aqui eu faço ponto baixo. 4 correntinhas. E o ponto baixo. Agora aqui onde eu tenho a terceira correntinha, eu finalizo com ponto baixíssimo. Alongo o fio e puxo para trás. Pego aqui as duas alcinhas deste ponto alto e levo para trás este fio e passo aqui dentro. Aqui eu firmo bem e puxo esse fio. E aqui eu escondo esse fio. E depois eu arremato. Aqui você pode fazer um nozinho abrindo aqui o fio em duas partes. Passo um fiozinho aqui por dentro e faço aqui 3 nozinhos. E assim vai ficar pronto o nosso tapete. E assim vai ficar pronto o nosso tapete. Espero que vocês tenham gostado e que consigam fazer. Qualquer dúvida pode me chamar que eu estarei à disposição para tirar as dúvidas referentes a este tapete. Muito obrigada a todos. Eu peço que inscrevam-se no meu canal, deixe seu joinha, compartilhe com os amigos, deixe seu joinha e até a próxima videoaula.